Vai? O que aconteceu? O nariz dele aquela hora. Olha lá, olha lá, olha lá. Oi! Eu vou mijar em Aqui, ó, aqui, ó. Desliga. Chega, filho, chega. Ele adora aspirador, vai fazer o quê? Ele é louco pelo aspirador. Louco. Agora ligar e desligar. Ele não tá sabendo fazer ligar pra ficar fixo. Não, ele faz. Ele liga e desliga. Ele tava atrás, ó. Liga só. Faz a mamãe. Faz a mamãe. Filha, mamãe. Mas é um tonto Ai, mesmo. meu Deus do céu. Isso aí vai ter que ir pro YouTube. Vai. Uma chupeta na mão, a outra. Faz aqui na mamãe, ó. Na mamãe. Aqui, ó. Ai! Aqui, ó. Na boca da mamãe, ó. Ó. Chega. Agora chega. Nossa, limpinho, né? Vai em todo lugar. Ele olha pro computador. Ele olha pra vocês pra ver se vocês estão vendo. Mas vai ser tonto assim lá longe, né? Chega, Otávio. Chega. Chega. Agora chega. Pode ligar. Chega. Desliga lá. Acabou.
Nossa.